Top Ralo. Ó, hoje o penteado que eu trouxe pra vocês tá bonito, hein? Estilinho pirata. Pega os ingredientes aí na tela, acaba mandando uma pomadinha ali, um elástico e algo pra você separar o cabelo no meio, tá ligado? E também depois tirar uma mecha ali de canto. O problema é agora, meu amigo. Eu não tenho habilidade nenhuma pra fazer uma trança, mas eu sou esforçado e tentei, e destentei, e tentei de novo, tá? E eu consegui marromendo uma ali, mas... Tá bom, não tá. Mas, velho, você confia em você? Eu confio em mim, mano. E quando você confia, velho, ninguém fica perguntando o que aconteceu com sua trança, não, que ela tá torta. Aí a pessoa olha assim e fala, mano, é estilo, né? Personalidade. Você fala, é que essas tranças aí que muito certinho já era, fora de moda, tá ligado? Marrou ali no triângulo, na mandana, jogou atrás, deu aquela ajeitada no cabelo pra dar aquele volume. E vai brilhar, meu amigo. Minha amiga, não interessa. Vocês nasceram pra isso, tá ligado? Beijo, tchau, fui. Fala meus cachadinhos, tudo bom com vocês? Hoje eu vou estar mostrando um penteado super prático, uso bastante no meu dia a dia e eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante de estar fazendo. E para isso vamos precisar de um elástico e um borrifador com um pouquinho de creme para a gente poder molhar o nosso cabelo. Depois a gente vai organizar a parte de cima para poder puxar duas mechinhas. Não tem problema ela ficar bagunçadinha no começo, porque logo após isso a gente vai organizar tudo. A gente vai separar a parte de cima do cabelo e amarrar, deixando a parte de baixo solta. E está pronto o nosso penteado lindão. Como eu disse para vocês, ele é bem prático e como a gente já passou o creme, ele vai ficar assim todo finalizadinho quando tiver seco. Ter o cabelo grande pode ser legal, mas às vezes dá um calor. Então vim mostrar uma maneira rápida de resolver isso usando um cadarço. Primeiro eu contorno todo o cabelo e cruzo o cadarço na nuca. Depois é só ir puxando que a mágica acontece. Coloco a ponta do cadarço para dentro do cabelo. Depois os fios que escaparam eu coloco por baixo dos que estão presos. E o coque está pronto. Curte o vídeo e me segue para mais dicas. E aí, mancha? Hoje eu vou mostrar pra vocês como é que eu vou finalizar meu cabelo usando uma tiara, tá ligado? E é isso aí, tá ligado? E esse é o creme que eu uso, da Escala, tá ligado? Com cabelo úmido, molhado, vai pegar o creme, tá ligado? Vem um bocado de gente dizer que não passa na raiz não, que fica coisado o cabelo. Eu falei, não, beleza, por beleza. Aí passa o creme só na extensão do cabelo, tá ligado? Aí pronto, passa o creme, tá ligado? Aí vou usar essa tiara aí, foi mais ou menos, acho que foi R$2, sei lá. Aí puxando da testa, tu vai puxando do cabelo assim, ó, pra ficar... Tá ligado? Puxa devagar pra não quebrar o cabelo. Aí vai ficar mais ou menos assim, tá ligado? Aí eu vou usar esse pente aqui que é pra dar mais volume, tá ligado? O nome desse pente é pente galfo, gafo, galfo, sei lá o que é não. Aí em toda parte solta eu vou coisando assim pra ficar com volume, tá ligado? Pra ficar mais maior. Então é isso aí, tá ligado? Então esse foi o resultado, tá ligado? Aí deixa o like, me segue aí, tá ligado? Me segue no Instagram também, viu? Tamo junto, falou, falou, é nóis. Fala família, vem comigo. Nesse vídeo eu vou mostrar 4 penteados básicos pra vocês. Esse primeiro é um afro puff com franja. Basicamente você só vai precisar levantar o fundo do seu cabelo com a... Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never. Eu faço a minha calçada, eu faço e ele quebra. Eu faço de manhã e ele quebra de noite.
A minha irmã é covarda, fechou o portão e trancou, porque eu peguei meu facão e ia dar uma cutilada nele. A pior coisa que eu fiz foi de ter vendido o revólver do meu marido, porque eu tinha largado uma bala na cara dele. Porque a cara de mulher, de homem se respeita, e de mulher também. E ele só procura conversa com mulher. Então eu fui, peguei, botei uma placa na minha parede. A minha vida está na mão de Deus, mas a morte está na caçamba do motorzinho. E a minha irmã é covarda, tirou a placa e eu fui e botei outra. Eu digo, burro não é um cavalo dirigindo, burro é um cavalo no meio da pista. We'll be right back.